centro de estética! Selectos Fisioterapia, Fernando Magalhães, advocacia especializada, Sons Rafael Cachaça, ou Dominas para o seu véu, Atacar Games, JPS Distribuidora de Bebidas, Açaí, Fred Supremo e Paratá! Convidamos o seu adversário do Corner Vermelho, Guilherme Augusto.
apresentar, senhoras e senhores, o lutador do Corner Azul. Ele tem 20 anos, 1,63m, da cidade de Contagem, representando a Academia Leão do Juná. Ele tem uma derrota no seu cartel. Senhoras e senhores, conheçam Lucas Carioca! Ídolo do Corner Vermelho, um atleta de 18 anos, 1,76m, da cidade de Belo Horizonte, da Academia Chinca, equipe Sprint, ele tem 2 vitórias e 1 derrota. Senhoras e senhores, esse é Guilherme Guilhotina Augusto! E o árbitro central, Mestre Toca. Senhoras e senhores, com 1 minuto e 8 segundos no primeiro round, vitória por finalização, triângulo, Guilherme e Guilhotina Augusto!